Hello, Blins! Bom dia a todos. Hoje tirei um tempinho para falar sobre tudo aquilo que está a acontecer, né, nas minhas redes sociais que eu venho a postar e algumas pessoas mandam mensagens a perguntar o que é afinal que tem. A apresentadora Estela de Carvalho, depois de ficar algum tempo sem usar a aliança de casamento, pelas supostas traições do seu esposo, ela apareceu recentemente a promover seu novo negócio usando a aliança de casamento, mostrando que está tudo bem no seu casamento, e muitos fãs elogiaram a apresentadora pela atitude. Era só um amor, nosso amor, multipliquei o amor e o nosso amor, tripliquei o amor. Tá bom, vou ter coisa. Me deixa em paz. Os homens, tira a mão daí. Nosso amor é pra frente. Não, Nosso quero tirar amor é pra sempre. Nosso amor é pra frente. Nosso amor é pra sempre. Nosso amor é pra frente. Nosso amor é pra sempre. Podemos saber que era Adeus, Vou buscar já. e senti sou um Meu vai à minha página. baby, adeus, adeus, que senti sou um menor. Perdoando. Obrigada por assistir. Perdoando. Prometido de amor.